Obrigado, meu rei. Vai ser, galera. Quem mandou a primeira bola? Quem mandou a primeira? Ô, Espírito Santo. Quem mandou a primeira? Eu acho que galera, sexta partida em andamento. Placar de momento 4-1 para quem vai ser, valendo R$10 mil. Galico mata só duas. Baianinho tem a saída. Primeira bola matada pelo Baianinho. Segue o jogo. Chega a sua segunda vitória. Vai, Clécio. Eu tô fazendo a aposta aqui, né? O que, que tem a ver? A frente não tem que reclamar nada, não. É isso. A frente, seu patrão? Baianinho matou agora. Primeira bola foi matada pelo Baianinho, galera. Segunda bola, o Baianinho errou a defesa, sobrou no meio. A Galego mata a segunda bola. Jogando os vamos ver. Meu Deus do céu. Matar 3 e encostar no placar nesse jogaço. Valendo 10, cara, quem faz 7, Galego mata 2, Baianinho vem, a saída. Galego não desperdiça, chega a sua terceira vitória. Só lembrando a galera aí, o próximo evento do Clube Bet vai ter a presença aí do Fábio de Maracanã.
E o Marco já deixou de frente, viu, galera? O próximo evento da saúde vai estar presente aqui nessa cidade. Tudo é festa, né? Já já. E o Marco já deixou de frente. Eu não queria que é novidade. É isso aí. Ainda não sei como é que vai ser. Vai aprendendo, testando. Fazer como fosse uma sequência de. Estou narrando o jogo como. Vou continuar. Final de jogo! 4x3. 5. Observação, galera. Sempre a primeira bola. Sempre a primeira bola, o Bayern está matando, galera. O Bayern está conseguindo tirar o partido. Tá. Thank you.
time, galera. Quem bater essa? FIFA na série. Quem bater essa batida, FIFA na série. 5x5 pra quem pra série, eu falei 20 mil, vai nem pra saída, galera, que mata só duas. Vai tentar o tiro no 12 que valeu. Foi fervendo o galego. Não conseguiu matar a bola. Acabou. Mas o meio que defendeu, foi uma bola cavalada aqui. Mesmo cavalada, mas não foi matando, acabou não usando tudo. Tá com o partido. Foi de corte o galego. Se cai, pipa na cena. Não caiu a bola, o Baininho ainda tá vivo. Segue vivo o Baininho. Tentou tirar o partido, matou pela 14, acabou não caindo. Sobrou o tiro pro galego. O galego matar a pifa na série. Não caiu a bola do galego. Ele erra e cola, galera. Errou e defendeu. Boa tarde, galera. João Lano Mora. Matheus Zé da Luta falando. Mais uma vez. Foi para cada série vencida pelo Galego, que é o Cleber Sampaio de Mauá.